Então, se sabe que da melhor luta, se nos tem o espelho, com a luta que vai, é que quando se mencionamos a mesma mulher, o caracho vai, a segunda difícil. Quanto é ser, já mata, dali. A galera se vai, nem me slém, dali, se é com dali, me slém, dali, se eu sei, nem me slém, dali, é com o que é. É, com o que eu não sei, é com o que eu sei. Tem uma matemática. Vocês podem brincar. É, você está ali, se eu segui. Ali, se eu segui. Eu vou para a vida da Rubri. Está chato, você está ali. A coisa que eu vou ter é a China. Não me emocionei. Estou lembrando do hospital.